pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e no vídeo de hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre acessórios. Eu estava aqui analisando as minhas coisas, os meus acessórios e reparei que eu tenho bastante coisa. Inclusive eu já falei isso pra vocês num vídeo onde eu dei dicas de como organizar os seus acessórios, então dá uma olhadinha depois porque tem dicas bem fáceis, rapidinhas e práticas pra vocês. Mas eu reparei que eu tenho bastante coisa e eu adoro, eu uso tudo, mas eu percebi que nem todo mundo tem tantas coisas quanto eu e não precisa, de verdade não precisa, então eu resolvi fazer um vídeo com o básico, que eu acho interessante de todas as pessoas terem, né? Não é uma obrigação você comprar, longe disso, esse vídeo não é incentivando seu consumismo, é dando realmente dicas pra quem quer saber que tipo de acessório seria legal e coringa pra usar em basicamente todas as ocasiões. Bom, então eu vou começar com os brincos. Brinco é uma das peças que eu mais gosto no meu dia a dia, eu uso praticamente todos os dias. Eu posso não estar usando outros acessórios, mas brinco eu uso. Então é uma peça assim que eu tenho em bastante quantidade. O que eu acho interessante você ter de brinco, tá? Um dos modelos que eu acho mais legais é o brinco de pérolas. Eu não tô nem falando de joia, eu tô falando de biju mesmo, que aqui, né? A gente não tá montado na grana ainda, então eu tenho aqui este brinco de pérolas pra representar pra vocês. Eu acho que é um modelo super legal de ter, porque ele é básico, clássico ao mesmo tempo. Você consegue compor looks pro trabalho, pro lazer, isso depende muito da peça que você tá usando. Então quando você não sabe o que colocar, um brinco de pérola pode te salvar. Ele é bastante delicado e ele é atemporal, a gente nunca vai sair de moda, graças à Chanel aí que implementou as pérolas no nosso dia a dia. Bom, eu não sei se você é uma pessoa que tem mais brincos ou acessórios no geral na cor prata ou na cor dourada. Eu gosto dos dois tipos de metais. Então eu gosto de ter sempre um brinco na cor prata para combinar com os meus acessórios prata e um brinco dourado. Não quer dizer que necessariamente você precise combinar as peças com a mesma cor de metal. Você pode fazer aí um jogo mais fashionista e misturar os dois tipos, não tem problema nenhum. Inclusive em anéis isso fica bastante interessante. Mas se você gosta de usar separadamente, ou isso depende do seu dia, seria interessante você ter então um brinco prateado e um brinco dourado. Ainda no quesito brinco, seria interessante você ter um brinco para aquelas ocasiões mais formais, para festas, né? Ou um dia quando você não tá com o cabelo aí legal, então você prende, faz o rabo de cavalo, um coque e coloca aquele brinco que vai chamar a atenção. Eu gosto muito de brincos de pedras, como são esses que eu estou usando aqui, né? E eu tenho muitos brincos de pedra, são os meus preferidos, eu trouxe alguns aqui só pra exemplificar pra vocês, porque pra mim os brincos de pedras dão o efeito do brincão, porque eu não uso brincos compridos, mas se você gosta, você pode trocar o brinco de pedras por um brinco comprido, ou ainda uma argola, eu também não uso argola, mas eu acho que fica super chique e funciona muito bem com o cabelo preso, ou com o coque. Então, né, são essas três opções de brincos que eu dou aí pra vocês. Eu gosto desses brincos de pedras porque eu consigo usar tanto nos looks do trabalho, quanto eu consigo usar em festas. Eu acho que eles são bastante elegantes e dão aí um brilho a mais na nossa produção, sem falar que eu tenho de todas as cores, você não precisa, obviamente. Eu acho que você pode ter uma cor aí coringa, como um preto. Eu tenho um preto, tá por aí, gente. Mas, esse aqui de cima é legal também, ó. Esse aqui. Entende? Não precisa ter de todas as cores, é só um exemplo aí, mas eu acho que vocês entenderam a mensagem. E pra fechar aí os brincos, prometo que não falo mais de brinco nesse vídeo, é interessante também você ter um brinco pequenininho. Esse não, né, um exemplo que eu trouxe aqui, brincos pequenininhos pra quê? Pra você compor com colares maiores, assim como eu falei com um colar de pérolas, também, né, você pode compor com um brinquinho pequenininho assim, fica super charmosinho também, faz um visual aí mais delicado. Bom, agora eu vou falar de colares. Colares assim, é interessante você ter assim, ó, correntes mais finas, porque essas correntes, elas são as clássicas, elas não saem de moda nunca, são atemporais, então é um investimento pra vida toda, inclusive se você quiser comprar aí algo mais caro, uma joia, né? Nesse sentido, elas são bastante delicadas. E o legal delas é que você também consegue fazer uma composição. Então você consegue deixar o seu visual moderno com peças que são clássicas. Olha só que interessante. E fica lindo. Então essa é a minha opção aí de correntes.
Ainda falando em colares, eu acho legal também você ter um colar assim, ó, comprido. Por quê? Esse tipo de colar, ele além de ajudar, né, na sua produção para salvar aí realmente o seu look, quando você não, né, tá com um look mais básico, ele também ajuda a alongar a sua silhueta. Eu já dei esse truque para vocês lá no meu vídeo de dicas para deixar você mais longilínea, depois você vai dar uma olhadinha lá. E tem outras dicas legais também, mas esse tipo de colar é legal para isso. Ele afina o seu pescoço, né? Te deixa mais longilínea. E também é uma peça. Essa daqui, inclusive, é um bom exemplo de uma peça que ela pode muito bem ser atemporal. Porque ela tem uma característica nela mais delicada, mais fina. Né? Ela tem esse jogo de pedras, a própria. O metal dela, que é mais escuro assim. Então, é o tipo de peça super legal para você investir e ter aí pra vida toda. Vou falar um pouquinho de anéis. Eu sou uma pessoa que às vezes eu adoro os anéis, às vezes eu não gosto. Então, eu gosto muito de fazer composições de anéis. Mas se você é uma pessoa que é mais básica, mais clássica, é interessante você ter esse tipo de anel assim, né? Que ele realmente ele é mais clássico, né? Mas você também consegue fazer um visual mais moderno fazendo uma composição de anéis. Então, o céu é o limite. Pode usar 3, 4 numa mão, pode dividir nas duas mãos, pode usar anéis de falange, que ficou muito em alta, né, nessas últimas temporadas. Pode fazer o jogo que você quiser com os seus anéis do dia a dia e que nunca vão sair de moda. Bom, gente, de pulseira é a mesma coisa dos colares. As pulseiras vão e vêm, vem moda de bracelete, de pulseiras de pedras, de todo quanto é tipo, mas as clássicas, elas realmente estão aí e nunca morrem, né? Esse tipo de pulseira, assim, mais delicada, de correntinha, é a pulseira clássica para você investir e que você vai conseguir usar por muitos e muitos anos. Esse tipo de pulseira, assim como os colares, também fica interessante para você fazer um jogo aí, botar duas, três pulseiras. Você consegue compor aí com um relógio, por exemplo, fica muito delicado, não fica nada over, né? Não fica pesado no look. É bem interessante também, você pode usar no seu dia a dia, no trabalho, em qualquer estação, porque ela combina com tudo, fica discreta e fica elegante ao mesmo tempo. E por último, o que eu diria para vocês? Eu falei o kit básico, né? O kit iniciante que vão te salvar em todas as ocasiões. Você pode usar no seu trabalho, em festas, né? No seu lazer. Tudo depende de como você vai compor. Mas eu acrescentaria ainda uma peça statement no teu visual. O que é essa peça? Essa peça que vai causar, que vai transformar o seu look, que vai ser o ponto de foco do teu look. Quando você não, né, não sabe o que quer colocar, ou quando você quer ficar poderosa mesmo, então seria aquela peça diferentona, vamos dizer assim. Eu gosto muito de maxi colares pra esse sentido. Tem esse aqui que ele, e inclusive ele até faz uma linha assim mais delicada, mais romântica, mas ele tem bastante brilho, então ele não vai passar despercebido. Então, eu acho bem interessante peças nesse sentido. Pra você pode ser um brincão poderoso também, pode ser aquele bracelete. Eu gosto muito dessa choker também, ela é bem diferente e ainda assim ela continua sendo elegante, ao meu ver, porque ela tem, assim, né, pedras e tudo mais, e ela é estruturada, então eu acho que é uma peça aí que agrega bastante no look, olha só. Então é isso, essas foram minhas dicas para hoje, espero muito que vocês tenham gostado, comentem aí embaixo se vocês gostam desse tipo de estilo, de vídeo, se vocês usariam essas peças que eu falei, se vocês fazem uma outra linha, eu quero muito saber. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreva no canal, deixa seu like pra mim e me sigam também lá no meu Instagram, que é @guiadoestudanteimã. Beijão, Deus abençoe.